Cadê a luz do ABS? Pagou? Porra, Thiago, vai pegar no pneu, vai quebrar, caralho. Aí é relaxado, viu? E é relaxado com as coisas. Vou botar no vídeo no meu canal. Beleza? Vem com isso aqui, ó. Vem com isso pra rir ele. Show, força, amor. Valeu, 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 valeu. Passou direto. Rapaz, eu tenho certeza que já passou direto. Você tem um MT e tá atrasado, né? É legal. Quem fez um vídeo desse aí que estourou foi o Flash, né, mano? Um abraço, Flash. Da XJ, de Natal também, canal dele aí, show de bola, né? Vamos chegar lá, galera. Galera, é o seguinte, eu tô sem microfone nessa minha câmera, peguei uma câmera nova. E só o microfone dessa câmera aqui é 900 pau, então... Eu tô entre o escape e o microfone, eu acho que vocês não vão me ouvir mais. De qualquer jeito, né, velho? Muito caro, né, o escape, o microfone da GoPro nova. Então eu vou deixar mais pra frente aí, por enquanto vou filmar assim. Por isso que eu não tô fazendo tanto vlog, entendeu? Você nem tá pegando som, mano, tem muito vento. Por isso que eu não tô fazendo tanto vlog.